Oi, gente. Bom dia. Eu acordei quase agora. Aí meu esposo ligou a televisão. E já recebemos essa notícia aí, né? Impactante. Não venham os cristãos dizer que eu, por ser evangélica, estou com idolatria. Tem nada a ver isso. É que eu, desde pequenininha, com meus 5 anos de idade, eu ia correndo para casa da minha avó assistir esse programa do Silvio Santos. Tá aqui, ó. Mas infelizmente hoje, às 4 da manhã, ele nos deixou, né? Deixou o povo brasileiro, o povo que ele tanto amava, brincar, se divertir. Gente, eu já chorei demais hoje. Eu já chorei mesmo. Hoje não é um dia de alegria, pode ter certeza. Eu sei que todos vão morrer um dia. Eu vou morrer um dia, todo mundo vai morrer um dia. Mas esse homem parecia que ele nunca ia morrer. E quando ele começou a entregar os programas de domingo nas mãos das filhas, eu já comecei a sentir uma pontadinha de tristeza. Mas todo mundo dizia que era por causa da idade. Minha gente, é muito difícil falar aqui. Que o Brasil hoje chora a morte do nosso do querido apresentador Silvio Santos, de 93 anos, que estava internado no hospital israelita Albert Schweitzer. Não sei se eu disse o nome certo, mas esse nome mais ou menos aí é um hospital israelita. Ele era judeu. Nasceu no Rio de Janeiro. Era camelô. E Deus deu a sorte a ele de poder ser um grande homem na vida dos brasileiros. Eu lembro que minha mãe comprava muito carnê do Baú da Felicidade. Mas nunca ganhou nada. Só um cobertor muito, muito lindo, felpudo. Parecia casaco de pele, uma coisa linda. Mas isso porque ela acabou de pagar o carnê. Bom, se tratando de Silvio Santos, meus sentimentos a toda a família dele, que mais conheço, vejo lá, é Iris Abravanel, Patrícia, Rebeca. As outras eu não sei o nome. A Silvia. Silvia também. E toda a família, toda a família do grande apresentador aqui, Silvio Santos. Que Deus conforte, console. Isso era um paizão, não só para a família dele, mas para todos nós brasileiros. E estava internado já há um mês com uma gripe do vírus H1N1 e complicou o caso dele para uma broncopneumonia. E hoje ele se foi. Meus sentimentos a todos.